Sim, galera! Bora lá então para mais um vídeo aqui no canal Apple Think Brasil. Muito prazer, o meu nome é Tony Júnior e seguindo aqui a saga de tweaks essenciais que você precisa ter no seu iPhone. Lembrando que quando eu falo de tweaks, significa que você precisa ter jailbreak aí ativado no seu iPhone. Vamos falar hoje de um tweak também indispensável que tem muitas funcionalidades, que é o tweak iCleaner. Vamos abrir aqui o tweak pela primeira vez. Este aqui é o tweak, o iCleaner Pro, beleza? O significado de Pro não quer dizer que ele é pago. Essencialmente, este tweak aqui, ele é gratuito, mas você pode pagar por ele para retirar aí os anúncios que ficam aparecendo quando você realiza algum tipo de funcionalidade com ele, beleza? Vamos começar aqui pelo lado direito, lado inferior direito, acessando configurações. Tem algumas informações aqui bem legais, como modo de teste, restaurar arquivos de backup, apagar arquivos de backup, ver arquivos de registro. Você consegue verificar aqui alguns logs, né, registrados. Ele também possui alguns plugins como Activator e o Flip Switch, que é para você realizar comandos aí. Para quem já usou o Activator, sabe que você pode dar alguns comandos na tela e aí, consequentemente, aqui você, através de gestos, ativar o iCleaner, beleza? O idioma aqui eu deixo sempre em português Brasil, o tema eu deixo default, beleza? Mas você também pode colocar aqui modo claro, modo escuro ou então modo black, é opcional. Partindo aqui para o 3D Touch, você só consegue habilitar essa opção se você pagar pelo tweak, certo? Logo aqui embaixo dá para mostrar para vocês o status não registrado, porque eu não fiz a compra deste tweak. Mas se eu clicar aqui em comprar, se eu não me engano, ele custa 5 euros, é isso mesmo, 4,99 euros. Esse é pesado, euro, esse aqui você paga em euro, é caro. Então, essa aqui é a tela, a primeira seria a tela da direita, e algumas opções que aparecem aqui ao lado direito, muitas delas você só consegue ativar comprando este tweak. Partindo aqui para o meio agora, nós temos algumas funcionalidades também, anexos de mensagens aqui off, Safari, tudo isso aqui são gatilhos que você pode habilitar, vai aí da sua configuração, da sua opção, para você fazer a limpeza da memória interna, né, do cache de memória interna do seu iPhone. Então, tudo isso aqui é funcionalidade e opção. Safari, aplicativos, atualizações de software, dados de uso de bateria, dependências não utilizadas, arquivo de registro, arquivos de cache, temporários, limpeza por tipo de arquivo, arquivos e pastas personalizadas, configurar a limpeza por tipo de arquivo, aqui você pode selecionar o caminho para você mandar o iCleaner fazer a limpeza. Aplicativos excluídos, ele também faz a limpeza de apps excluídos. E aí, para você realizar essa limpeza, eu não vou fazer aqui agora, mas não tem nenhum mistério, nenhum bicho de sete cabeças. Você vai clicar aqui na opção limpar e ele vai fazer tudo de forma automática, é só você aguardar, beleza? Agora nós vamos esmiuçar esse tweak do lado esquerdo aqui, você clicando, lado inferior esquerdo aqui, clicando nesse mais, temos mais várias outras opções que são muito importantes. A primeira delas aqui é o iniciar Diamonds. Você entrando aqui, tem uma série de gatilhos também para você configurar. Tem que ter muito cuidado com o que está mexendo aqui, porque qualquer coisa que você desativar ou desabilitar aqui, você pode travar o iPhone ou até mesmo fazer com que ele funcione de modo aí inesperado, né? Então tem que ter muito cuidado. A única coisa que eu desativei aqui é o relatório de erros de Diamonds. Beleza? Não gosto de mexer muito aqui não, porque eles são gatilhos aí muito sensíveis, né? Então pode prejudicar aí a usabilidade do iPhone. Partindo agora para o Cydia Substrate, nós temos aqui uma outra série de gatilhos que são dependências, né? São libs. E aqui você consegue ativar ou desabilitar. É muito importante aqui essa função, porque quando o seu iPhone começa a dar respring, começa a reiniciar do nada, né? Muitas pessoas falam, ah, meu iPhone está reiniciando do nada. Não precisa você desativar, né? Você excluir, sair excluindo aí todos os tweaks, porque depois você não vai lembrar qual foi o tweak que você baixou, algum tweak legal, então você não vai conseguir lembrar deles.
Qual que é o modo mais correto de fazer? Você clicaria em administrar dependências automaticamente. Você clica aqui e depois desabilita todos os tweaks. E aí você vai apontando um a um. É um trabalho aí árduo, né? E demora um pouquinho, mas você vai ativando um a um, vai dando respring para ver qual que é o causador do problema, tá? Eu já consegui identificar bastante problemas no iPhone com respring ou reinicializações fazendo essa opção aqui de ativar e desativar tweak dando respring. Tanto é que eu tenho alguns aqui desativados, skin settings, o settings widgets também está desabilitado, o QWERTY também é um tweak aí badarosquinha, muito promissor, mas que no final cheio de bug, eu desabilitei. Então é isso, é muito importante essa tela aqui. Agora as bundles preferenciais, né? Aqui também tem os demais tweaks, lá são as libs, né? E aqui são propriamente os tweaks instalados no meu iPhone. Tem alguns que não estão aparecendo aqui, mas é por aqui também que você consegue fazer aí a desativação e ir testando um a um. Aqui você para o ajuste, né, do tweak, e lá você para tanto o ajuste quanto a dependência dele, beleza? Em arquivos preferenciais é onde você vai achar aqui os arquivos de playlist, ou seja, todo tweak que tem configurações, quando você configurar um tweak, ele vai automaticamente salvar aqui uma playlist, que é uma definição do tweak. É muito importante quando você desinstalar um tweak, você vir aqui e limpar a dependência dele. Você tem a opção de entrar direto no Fusa, ele vai puxar aqui a tela do Fusa File Manager, onde ficam os playlists salvos, ou então você simplesmente volta aqui, simplesmente você clica e vai na opção deletar, que ele também deleta, beleza? Dicionário de definição, são os idiomas, aqui também já mexi, já deu logo um travamento aqui, deu uma engasgada, mas aqui ele baixa, né, o pacote de idiomas, aí você pode clicar em editar aqui, português e inglês, pode até deletar se quiser, e pode manter aqui só português, tá ótimo. Idiomas também não muda muita coisa, né? Tem idiomas aqui, teclado, idiomas para o controle de voz, que é para você dar comando via Siri. Idiomas a remover, tem uma pancada de idiomas aqui. Aplicativos excluídos, nunca usei essa função, não sei muito bem para que ela funciona, essa é uma realidade, nem mexo aqui nessa funcionalidade dele, mas o mais importante mesmo é essas quatro opções, o modo avançado, três opções aqui em cima, e essas duas opções, né, na verdade aqui, essas duas opções de baixo aqui, eu acredito que eu não tenha falado dessa de limpar repositórios APT, mas isso aqui também, se você clicar em sim, bem lembrado, se você clicar em sim aqui, vai deletar todos os repositórios, então, muito cuidado aí com o que você está fazendo, eu não recomendo fazer essa opção, é melhor você fazer um backup e deletando aí repositório, né, por repositório, até você achar a solução correta para o iPhone voltar a trabalhar corretamente. Em imagens também não mexo, também nunca entrei muito aqui em imagens, mas acredito que aqui é para você setar algum tipo de imagem, ou é no iPhone, vamos ver aqui, nunca mexi nessa opção, acredito que aqui é para você baixar o wallpaper do iPhone. Interessante, nunca mexi nessa funcionalidade aqui. Em mais imagens aqui tem mais algumas outras funcionalidades aqui também, né, como imagens retina, imagens do iPad, quatro imagens de tela, não é interessante mexer aqui nessa parte de imagens não. A última versão aqui disponibilizada pelo Ivano Bilank é o 7.8.2 e eu estou utilizando aqui o iCleaner Pro, certo? Lembrando que você tem duas opções aí de iCleaner, né? Você tem o iCleaner comum e o iCleaner Pro. Você pode baixar o iCleaner Pro que não tem problema, tá? Você não vai ser cobrado e não vai ficar aparecendo também pop-up para você comprar o tweak. A única função ali é você mesmo, caso queira comprar e ajudar o desenvolvedor, é para tirar os anúncios, remover os anúncios que aparecem neste tweak. Beleza? Galera, então, este aqui foi mais um vídeo do canal Apple Sync Brasil. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueça de deixar o like, compartilhar esse vídeo com os amigos. Tamo junto, é só o começo. E até o próximo vídeo. Valeu! Fui!